No capítulo 2 na temporada. Será que eu viajei? Alguns dos itens que foram vazados aí mostram ali embaixo o capítulo 2, temporada 8. Então pode ser, cara, que em breve teremos esses novos cosméticos aí de Rocket League e Fortnite. E, cara, uma parceria que vai alavancar muito o Fortnite. Eu tô muito ansioso porque eu gosto demais desse herói. Estamos falando do Homem-Aranha. O Slow, ele é um nicker bem famoso aqui do Brasil, também soltou nem pra fudendo. Gente. Confirmado, o Homem-Aranha. Nem fodendo! Lançar pra caralho! Capítulo 3. Ainda não se sabe como ele vai vir, se ele vai vir na loja ou no passe ou até mesmo. Pra caralho!